Brasil! Oficialmente começa agora, ao vivo, enviando esse áudio para o pessoal do grupo do WhatsApp do Colecionador. Segundo encontro do grupo de WhatsApp do O Colecionador. Alê! Perfeito! Olha a galera aí, ó. Olha a galera aí. Mas quando o pessoal... Quando o pessoal tá jogando, ninguém, todo mundo esquece. Olha a galera! Uhul! A minha mãe ali, ó, mais um evento e sem pentear o cabelo. Bom, aqui, ó, aqui é a caverna dos nintendistas malditos. Aqui vai rolar um Nintendo 64. Olha aí, gente. Olha aí. Tô calmo, gente. Vamos lá. Tá o Rafinha ali, nossos equipamentos de som. Vou dar um zoom ali, ó. Aqui, ó. Segundo encontro do grupo de WhatsApp do Colecionador. Em caso de pancadaria, corra para a rua. Acho que tem essa pegada aqui, ó. Bom, logo mais aí uns campeonatinhos aí de The King of Fighters 2002. Perfeito! Mega Drive, o encontro é agora! Uhul! Segundo encontro do grupo de WhatsApp do O Colecionador. Alô! Bom, galerinha, ó, já caiu o pôster da Warp Zone aí, ó. Aê! Sempre tem um nintendista jogando, né? Jogando Super Mario Kart do 64 aí, ó. Olha o Fabiano aí, ó. Ah, perfeito! A galerinha aí jogando KOF 98 aí, ó. O Isaac aí conseguiu arrumar a máquina de fliperama, fi. E aí, Fábio? A galera jogando Super Street Fighter. Segundo encontro do grupo de WhatsApp do O Colecionador. Alê! Ah, perfeito! Oi, rapaziada, a galera tomando refrigerante aí, ó. Uhul! Bom, a carne já tá aqui, já no pente, já. Vamos só esperar ela terminar de descongelar. Em oferecimento, Warp Zone aí, ó. Que me doou esse pôster aí, ó. Muito louco aí. Tô calmo. Mega Drive, o passado é agora! Segundo encontro do grupo de WhatsApp do O Colecionador. Uhul! Vai, rapinha! Bota fogo! Vai! Risca dois, três de uma vez, vai! Vai, não foi, vai, vai, de novo! Risca dois, três, vai! Ó a explosão! Vai, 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 vai! Aê! Chupa, sociedade! Enquanto isso, o Isaac jogando aqui, ó! Ah, perfeito! Mega Drive, o encontro é agora! Mega Drive, o passado é agora! Mega Drive, o passado é agora! Valeu, galerinha, que veio todo mundo participar do segundo encontro do grupo de WhatsApp do O Colecionador. O encontro foi show de bola. Eu vou relatar aqui alguns dos momentos enquanto vocês assistem essas fotos.
Gente, foi super show de bola. O torneio teve 5 torneios: Virtual Fighter 2, Fighting Master, Street of Rage 2. Teve mais um que eu não me lembro agora. Oh, viado! Teve também o torneio emocionante de Sonic Bash. Gente, teve incêndio no evento. Olha que bagulho muito louco, gente. Tô calmo. Teve incêndio, o Sonic 2 queimou. Gente, comida tava ótimo, ó. Tinha arroz, 7 kg de carne, 4 de linguiça, salada, salada de maionese. O Nelson na churrasqueira, o tiozão representou, mano. O alemão trouxe folha sulfite aí pra mim imprimir os papel. A rapaziada aí trouxe aí, o Joey me presenteou com o Sonic aí. O pessoal trouxe uns itens pra mim aí. Meu, foi super show de bola. A galera vibrando no torneio de Sonic Bash. Todo mundo se divertindo. Várias fotos tiradas no meu quarto aí. O pessoal curtiu bastante demais a coleção. Não dá pra falar tudo num áudio só, né? Num vídeo só, né? E vai sair um outro vídeo aí com todo o torneio, que tudo que rolou, porque nesse vídeo já tá muito grande. Mas, gente, brigadão mesmo. Valeu por ter vindo aí, ó. Pessoal jogando Nintendo. Meu, foi super show de bola esse dia. Foi um domingo maravilhoso. Não choveu. Nossa, esse dia eu tô... calmo, eu tô feliz. O momento Poker Face que o Celso Affini perdeu no Sonic Bash, o item matou ele. Ele ficou com uma cara de Poker Face. Ah, tá de puta, mano, meu item me matou. Ele nem morreu, nem o cara matou ele, o item matou ele. Foram cenas emocionantes que tivemos aqui no encontro aqui. E um momento triste e lamentável que o Rockman Senpai, ele ia vir pro evento e o carro dele quebrou no meio da estrada. Então aí assista a sequência desse vídeo aí, o Super Nintendo pegando fogo, o comentário do Rockman Senpai e o restante final da festa, como terminou. Publicitário, aí, Nintendo pega fogo na casa do o colecionador. Esse fato vai passa. Nossa, velho! Vai me dar pegando fogo lá em cima. Maldito seja os nintendistas. Não esqueci a vela lá. Nunca brinquem com fogo. Olha aí, gente. Ó, valendo um Super Nintendo queimado, hein? Aê! Chupa, sociedade! Mega Drive, o passado é agora! Fala, Diego. Tô calmo. Mano, quilômetro 50 da Castelo Branco. O Corcel fundiu aqui, não sei o que aconteceu. Chamei o guincho, vamos ver o que dá. Diego, pelo jeito eu não vou mesmo, cara. Quilômetro 48, parei aqui, o Corcel não vai mesmo, cara. Vou ter que chamar o guincho pra me mandar de volta. Puta que merda, cara. Cara, obrigado, viu? Putz, eu fiquei muito chateado. Fiquei a 30 quilômetros de chegar aí, mano. Que triste. O que eu posso dizer, cara? R$280 de guincho, cara. Fora que eu vou ter que fazer a revisão do carro, né? Mas que merda. E também não fui no evento, que triste, mano. Mas olha, putz, no próximo eu vou, certeza, nem que eu tenho que te comentar. Mega Drive, o passado é agora! Só lembrando, o Isaac perdeu na primeira rodada. Isaac, campeão do primeiro torneio de Sonic Bash do Mega Drive no primeiro encontro do grupo de WhatsApp do U Colecionador. Foi eliminado na primeira partida pelo alemão, que nem queria jogar Sonic Bash do Mega Drive no segundo encontro. O Isaac ficou triste e abatido e teve que ser consolado com um abraço de pessoas estranhas que ele não conhecia ali na festa. Eu vou te dar.
É a grande final do torneio de Sonic Bash, do segundo encontro de WhatsApp do grupo do colecionador. 1 selfie da máquina ali. O alemão, o Emival, o Isaac, o Peu. A Kelinha ali, ó. Tô te vendo. Quem é a menina bonita do pai? E os meninos jogando Dead or Alive 2. É 2? Dead or Alive 2 do Dreamcast. Um Dreamcast custom. Lembrando que aqui foi, é o segundo encontro do grupo de WhatsApp do colecionador. Momentos finais da festa aqui, ó. Vamos ver aqui, vamos lá no fundo aqui. Os caras, mano, eu tô calmo. Isso é lindo. Sabe por quê? Pensa comigo. O cara vem na festa, ele é fã da Sega. Aí ele vai lá, ele pega um videogame da Nintendo, ele pega um Nintendo Wii, ele pegou um Nintendo Wii, tá reproduzindo
Sonic 1 do Mega Drive pelo emulador de GameCube no Wii. E jogando num controle de GameCube. Toma meu like aí, Fábio! É perfeito! Bom, agora vamos aqui fora aqui, vamos ter uma visão geral de como foi a festa. Na, exatamente 8h30 da noite aqui, hoje é domingão. Churrasqueira tá apagada, a gente vai fazer a parte 2 do churrasquinho, porque sobrou bastante carne e a gente vai ser feliz aqui ainda. Hoje é domingo e a gente não tem pressa para ir para casa. Inclusive eu que moro aqui. Então vamos lá. Aqui é carne pra caramba que sobrou. Né? Temos a salada de maionese. Aqui o arroz. Aqui salada. E aqui o Diego, vem cá. E aqui tá a Kelinha brincando com as linguiças, né? Ai! Vamos lá. Comigo. Mega Drive, o passado é agora! Bom, galerinha, momentos finais do segundo encontro do grupo de WhatsApp do O Colecionador. Uhul! No momento tá eu aqui cansado já, e a Kelinha aí, manda um beijo pro pessoal. Beijo, pessoal! E aqui, o alemão aqui, carente, que ninguém jogou The King of Fighters 2002 com ele. Nossas máquinas aqui, os arcades aqui. Aqui a multijogos. Voltando pro menu principal. A batalha épica! Isaac versus Emivaldi Arcade! Desde o início do tempo, dos tempos, os primórdios. Emivaldi Arcade e Isaac duelavam pelo futuro da humanidade. Uhul! Um jogo disputado de igual para igual. Gente, isso aqui é minha filha. Catarrenta. Quem é catarrenta do pai? Fala aí pro pessoal. Ah, toda dança. Bom, aqui, ó. Alô! Eu filmei isso, hein? Os dois dando especial ao mesmo tempo, filho. Quando esses dois jogam, meu, a disputa é acirradíssima, mano. Tô calmo, mano. Emivaldi Arcade fez 100% no Sonic Adventure 2. E o Isaac também. Tô calmo. E aqui as linguiças queimando aqui, já nos momentos, né, finais da festa aqui. Mostrando aqui a bagunça, exatamente 10h30 da noite. O Gutenberg acabou de ir embora. Do restante das carnes ainda. Maionese, salada. Mega Drive, o segundo encontro é agora! Mega Drive, um segundo encontro do grupo de WhatsApp do Um Colecionador é agora. Bom, galerinha, estamos aqui no momento final aqui. Isaac e Emivaldi aqui tirando um racha clássico de Sonic 2 Adventure do Dreamcast. E quero agradecer a todas as pessoas que vieram aí em especial. Muito obrigado, valeu mesmo, galera, por ter vindo, né? O encontro foi um sucesso. No momento aqui estamos aqui com uma, duas, três, estamos em 5 pessoas aqui dentro, né? Os restantes. E a jogatina exatamente quase 11 horas da noite. E o evento foi maravilhoso, foi show de bola. Um dos melhores momentos mais emocionantes que eu achei da festa foi a galera jogando Sonic Bash do Mega Drive, que é mais um vídeo, né, uma indicação dos vídeos da série Hackers do Colecionador, né? Em especial eu quero dedicar esse vídeo da festa, né, e prestar também minhas condolências pro pessoal que não pôde vir, né? O pessoal da Warp Zone, o Rockman Senpai, que ele ficou preso, o carro dele quebrou no quilômetro 48 da Castelo Branco. O guincho teve que guichar ele, ficou a 30 quilômetros de vir pro encontro, acabou não participando do encontro, né? Infelizmente, né? Algumas pessoas não puderam vir. Galera, de
coração mesmo, valeu mesmo. Se você conseguiu chegar até agora no final desse vídeo e ter visto essa mensagem, né, compartilhe aí. E é isso, a nostalgia tá sempre, né, não adianta você ser colecionador e você não compartilhar da sua felicidade, compartilhar da sua coleção. E eu desejo aí a todos, né, que vieram no evento, né, que Deus ilumine o retorno de vocês. E é isso aí, vamos para a próxima festa no final do ano. E o evento está crescendo cada vez mais. Todo mundo que veio aí, compartilhou, contribuiu para a festa, para isso acontecer. Não é um evento gratuito, né? Eu dependo da colaboração de todo mundo que veio aqui, de todo mundo que veio, chegou junto comigo. E tá todo mundo de parabéns. Tivemos 5 torneios, né? Fighting Master, tivemos Fighting Master, Street Fighter 2. O que mais, irmão? Fala aí, Virtual irmão. Fighter. Virtual Fighter 2. Qual Sonic foi? Bash. E Sonic Bash. Teve mais um, teve? Ah, e tivemos o primeiro torneio, que foi de Street of Rage 2, modo versus. Beleza, galera? O de Street Fighter também, que o alemão perdeu. Né? Só pra vocês terem uma ideia, o alemão é esse carente aqui, ó. E é isso, galera. Valeu mesmo, obrigado aí. Ninguém jogou The King of Fighter com o alemão, ele veio pra jogar The King, arregaçar os caras aqui. Mas, né, a galera que veio aí não jogou The King, mas jogamos vários jogos, como Dead or Alive, Virtual Fighter, do Mega, do Dreamcast, o que mais a gente jogou? O pessoal jogou Killer Instinct, ali Street Fighter 02, jogou também The King 98, 2002, uma porrada de jogo. Então é isso, galera. Muito obrigado mesmo, de coração, por vocês terem vindo aí no segundo encontro do grupo de WhatsApp do Um Colecionador. Chega aí, alemão, vem que quer. Vai. Mega Drive, o passado é... Aos 45 do segundo tempo, o Isaac consegue arrumar a máquina de fliperama, o Fábio deu toda a assistência no computador, minha mãe fez uma salada de maionese maravilhosa, deixa o like aí pra fortalecer e assista o especial de 1000 inscritos do Colecionador. Fez vídeo, sem vergonha.